Historicamente, o mercado de contabilidade é um dos mais concorridos e acirrados do país. Para se destacar, esse empresário decidiu inovar quando, há 40 anos, montou sua própria empresa de contabilidade com um grande diferencial. O principal diferencial da empresa foi o seguinte: eu observava, naquela época, que era quase obrigatório que os clientes fossem até o escritório de contabilidade. Então, eu quis fazer diferente. Eu quis levar a contabilidade para o cliente. Eu levava os documentos até o cliente, eu buscava os documentos no cliente, eu tirava as dúvidas do cliente no local de trabalho dele. Eu acho que essa coisa de personalizar, né, eu tornar pessoal para o cliente, eu acho que isso aí foi um diferencial muito grande, tanto para o escritório como também para o cliente. A contabilidade ajuda na previsão das despesas e receitas, sendo crucial para o cumprimento de metas financeiras. O empresário nos conta sobre os serviços contábeis prestados. Nós fazemos de tudo, desde a legalização da empresa, que é a parte de despachante, assessoria contábil, assessoria jurídica, assessoria fiscal, né? Quer dizer, além do serviço prestado, quer dizer, a assessoria é uma coisa, né? A assessoria é a orientação básica e mais os serviços que nós executamos. Então, aí vai imposto de renda, tanto pessoa física como jurídica, as declarações, obrigações que nós chamamos de obrigações acessórias, né, para com os órgãos, né, fiscal, federais, estaduais, municipais. Com o passar dos anos, o escritório de contabilidade, que nasceu numa pequena sala, foi crescendo e fidelizando os clientes. Bem, como eu comecei há muitos anos, eu tinha um contador que cometeu algumas falhas, a princípio. E eu fiquei sabendo também que aquelas falhas existiam quando deu algo errado. E aí eu fui indicada ao Elmer, que estava começando também a parte de contabilidade, o escritório. E na conversa com ele, eu senti já uma pessoa assim, íntegra, falando firme comigo, que é o meu estilo de ser, respondendo as perguntas com propriedade, e também teve uma atitude ética. Ele sempre lutou comigo, inclusive, na regulamentação da creche, porque há 40 anos atrás não existia nada em termos de legislação para você tirar um alvará, para você se legalizar, o que você precisa ter como profissional. E fui junto com ele buscando essas informações e criando, batalhando para que isso existisse. Entre os benefícios de uma contabilidade realizada com seriedade está a manutenção da saúde financeira de uma empresa. O principal desse benefício é que a contabilidade, ela cuida da parte tributária, ela cuida da parte burocrática. Então, ela deixa o cliente livre para fazer o seu serviço e deixa com que o escritório, com que o contador cuide dessas questões de impostos, de folha de pagamento, de legislação. Eu acredito que ela tranquiliza mais o cliente. E é necessário, além do que é necessário, né? Não tem como uma pessoa exercer ou tentar fazer a sua própria contabilidade. Ela corre o risco de se prejudicar, corre o risco de errar. Isso não é bom para a saúde financeira da empresa. Menos papel e mais software. Hoje, a contabilidade está mais informatizada do que nunca, graças à tecnologia implantada nos escritórios. Hoje, a tecnologia é tudo, né? Se você não acompanhar o progresso, a contabilidade, ela não caminha. Funcionário hoje, além de ser um contador, ele tem que ser informatizado para que ele possa seguir junto com o progresso. Então, hoje nós temos que investir em software, nós temos que investir em TI, em segurança, principalmente. A segurança hoje é essencial porque a gente tem dados de todos os funcionários. Você hoje tem carteiras do cliente e esse cliente tem 1.000 funcionários, ou às vezes tem 2.000 funcionários. Todos esses dados estão guardados com a contabilidade, está guardado no setor contábil, né? Então, você precisa proteger, porque com essa rede hoje em dia que nós temos de hackear dados, então hoje a segurança é muito importante.
Mesmo já tendo conquistado uma cartela de clientes fiéis, o objetivo da empresa é continuar crescendo e se atualizando no mercado. Um escritório de contabilidade, ele nunca para. Você não pode dizer que você já chegou no seu limite, no seu auge. Então você está sempre inovando, você está sempre criando. E nós temos sim planos futuros, planos de crescimento, planos de ampliação, tecnologias novas, modernas, que estão sendo lançadas. Então, nós também queremos implantar isso aqui. Quer dizer, nós queremos acompanhar essa evolução. Então, na verdade, é como se nós recomeçássemos sempre, né? Então, nós estamos sempre recomeçando, então nós estamos sempre tentando estar compatível no mercado.